ver a hora que o ladrão entra na residência, sabe? Como é que as coisas se desenrolaram lá. Porque assim, deita no chão, sabe? Faz isso, faz aquilo. Situação muito complicada, muito complicada. O ladrão tá de blusa entra azul. Na casa. É. É. O blusa... de blusa vermelha é, o fi... é. É um dos filhos do apresentador. O ladrão tá de blusa azul, de bermuda vermelha. O filho desse apresentador, que ele vai dizer agora quem é, ele manda deitar no chão. Sim, né? Isso aí. Em frente a essa bola branca, já estava deitada uma das funcionárias da casa. Tá. Tá? E é o seguinte, gente, a gente está falando do apresentador Manuel Soares, tá? Manuel Soares. Quem está deitado aí no chão é o filho do Manuel, de blusa vermelha. Esse que ajoelha agora é o genro do Manuel Soares, que foi desceu rendido a escada. Também. Ele desceu a escada, desceu a escada, né? E o ladrão coloca ele de joelhos. O filho do Manuel Soares, o ladrão fez deitar no chão, como vocês estão vendo, de camiseta vermelha e aqui. E vocês podem observar o cachorro, que tem um cachorro ali balançando o rabo. Olha na porta. Perto da porta. Esse cachorro, ele tem um papel principal. É no alerta para o Manuel Soares. Vocês vão ver que o Manuel Soares agora vai descer a escada. É o Manuel próximo que desce a escada. O próximo a descer agora. É o Manuel. Aquele rapaz que está ali conversando com o... É o irmão da Dinorá. É o genro do Manuel. O cunhado do Manuel. Então, esse é o genro. Esse é o genro. Ele colocou de joelhos e depois em pé, mas de mãos para o alto. É para o alto. Agora quem vai descer, que ele está falando, desce, desce. Ele tá, né? Aí é o Manuel Soares. Gente. Aí já é o Manuel Soares. E eu vou contar pra vocês todo esse diálogo que teve. Ele porque... tá revistando o Manuel, Ele tava revistando, vendo se tinha celular, mas enquanto isso, o Manuel tava também utilizando uma estratégia tava pra acalmá-lo. Conversando com ele, né? O Manuel tinham quatro filhos em casa, nesse momento. A Dinorá, ela não estava em casa. Crianças. As crianças eram quatro filhos. A gente sabe que o Manuel tem um filho autista. Dois filhos autistas, um deles, Sônia, estava dormindo no andar de cima. O outro, quando a filha, a irmã, viu que tinha uma situação de assalto, ela conseguiu levar o irmãozinho para a dispensa. Para que ele não soubesse de nada, porque poderia ter uma crise, alguma coisa. E a situação, né, como dar atenção para um bandido, dar atenção para a criança ali nessa situação. Então a irmã foi muito sagaz de ir logo para a dispensa. Certo momento que o Manuel tá descendo o último degrau da escada, que o Manuel finge, é meio que vai dar o celular para ele. Tá. Mas foi só pro bandido levantar as mãos e fazer um movimento e o Manuel observar se ele tava armado ou não. Tá. Manuel ainda não tinha uma conclusão se ele tava armado ou não. E o cara tava falando que tinha gente do lado de fora dando cobertura. Que era um assalto, era um assalto, que queria roubar tudo, não era para fazer nada. O Manuel começou a conversar com ele, conseguiu levá-lo para o quintal, mas com o seguinte pensamento: eu vou levar ele para o quintal e meus filhos vão fechar a porta na hora. Sim. Dana-se o que vai acontecer comigo. Eles vão fechar a porta e eles estão salvos. Ele queria... Quando o Manuel chega no quintal, o Manuel viu que a princípio não tinha ninguém acobertando no quintal e que o rapaz estava desarmado. Certo. O Manuel entrou numa luta corporal com o bandido, preocupado com os filhos, muito preocupado com os filhos. Foi ímpeto ali paterno mesmo. Porque tem um filho autista que estava na dispensa, tinha o outro que estava dormindo, a filha estava trancada com o filho na dispensa. E ele falou, a minha chance é... A Dinorá não estava em casa. A Dinorá não estava. Né? Mas o que o Manuel pensou é, enquanto eu me embolar com esse cara, eles vão fechar a porta. Sim. Mas eles foi uma... não fizeram isso, mas gente, o que acontece? O Manuel conseguiu imobilizar o cara muito rápido. Abriu a porta, foi a funcionária que estava saindo. Ele rendeu ela na calçada, fez ela voltar porque ela tinha uma chave. Foi por isso que o cachorro não atacou no quintal, porque ele estava com uma pessoa familiar, que era funcionária. Você pode ver que o cachorro entra abanando o rabo. Mas a partir do momento que o cachorro vê o filho deitado, aí o cachorro faz o latido, e que é um latido específico, tá? É um latido de comando de ajuda, que o Manuel e os familiares sabem identificar o latido. Por isso que o Manuel desce com muita cautela.